Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Aqui, graças a Deus, pessoal, tudo bem. Bastante chuva. Amanheceu chovendo hoje, né? Ontem deu sol até, estava embaçado o tempo, mas não choveu. Foi essa semana, na segunda-feira, que foi o feriado de 21 de abril, não choveu. Aí na terça também não choveu e depois já na partir de terça, que foi ontem, já começou a embaçar o tempo. E hoje está chovendo bastante. Até eu ia para a chácara hoje, que eu ia finalizar o vídeo lá, mas não deu. Aí eu peguei e estou aqui na cidade e vou finalizar aqui o vídeo dessa semana, do meio da semana, né? Com bastante chuva mesmo. Eu estou aqui dentro, mas está uma chuva que, nossa, precisa ver. Uma chuva boa, né? Porque sempre a chuva só traz coisa boa. Eu estava para mim ir hoje cedo para lá, só que daí não deu para ir. Tinha bastante chuva. Daí eu resolvi nem mexer, porque não ia dar para fazer nada também. Aí eu fiquei aqui. Pessoal, já vou começar agradecendo aí também a Josiele Dias, o canal da Josiele Dias, o pessoal dessa semana passada aí. A Lu Flores e Planta, Claudinha Mariano, Claudinha Mariane, tá? A Kátia Rotina Vida na Roça, aqui deixa eu ver se, eu não sei bem certinho, se eu acho que é Vietnã, é a Prauzinha Crawford, é do Vietnã também, Tuindai Lani, que acho que também é Vietnã, é a Leila Gonçalves, que ela até é daqui da minha cidade também, um abração para a Leila também, João Centenário, As Aventuras do Zé Moura, a Vida na Roça, o canal também Vida do Interior, Origem Lenção, é um canal, Camila Barbosa também, Raízes Campeira, Regina Silva, um abração para Regina Silva, que sempre está aí comentando no meu vídeo, ela que tem uns boi lá bonitos, nossa, precisa ver, com esses tempos de chuva agora que chove, os pastos ajudam bastante, fica muito bonita as pastagens e desenvolve o gado também, né? Para a Dulcelene Nunes também, ontem está assistindo o vídeo dela, ela estava lá limpando os quintal dela e as flores dela tinha umas folhagens muito bonitas lá, até eu estava querendo comprar umas daquela e me plantar lá na chácara, muito bonita mesmo. Para o Damião Silva também, ontem eu estava assistindo o vídeo dele, está colhendo milho lá na região de, esqueci o nome da cidade, é na região do norte, né? Quando é para mim falar o nome da cidade, eu esqueço. Uma hora eu vou marcar para mim não esquecer. Verdejantes. A cidade é de Verdejantes. Uma lavoura bonita de milho que está lá, né? Também para o Conhecer Explore. É um canal esse aí também. Então é isso aí, pessoal. Um abração para vocês todos, né? E também para Charlon na Estrada. É um seguidor até, ele se inscreveu no canal hoje. Então, tudo de bom para vocês aí, tá? Que Deus abençoe. Pessoal, eu vou cortar essas madeiras, faz tempo que eu vou me cortar. Aí hoje eu trouxe o motor e vou estar cortando essa madeira aí. Eu cortei um pedacinho ali para ver, essa madeira tá boa, acho que vou aproveitar ela para lenha. Vamos ver, né? Vou cortar ela.
pessoal, rapidinho, eu vou acabar de cortar, depois eu mostro na final pra vocês como é que foi. Esses motorzinhos aqui, ó, esse aqui é um 180, mas é muito bom para trabalhar em chácara, hein? Você pode fazer, cortar madeira, pode cortar lenha, igual aqui tem bastante árvore, né? Sempre tem que estar, não é fazendo uma poda, mas tirando os excessos, né? E é rapidinho, mas na final vou cortar tudo, depois eu mostro para vocês aí. Pessoal, aí ó, tudo cortado, ó, e eu vou guardar essa madeira para lenha. Sabe por quê? Ela tá boa. Ó pra vocês verem como é que tá. Eu achei que tava meio podre, né? Mas pra você ver, ó. Só tá por fora que tá meia. Mas é... Isso aí é tudo eucalipto. Guarda aí pra gente assar uma carne. Usar pra fogão, né? Tem uns aí que tá meio podre, ó. Esses aí, eu vou juntar ali. Futuramente nós vamos fazer uma fogueira aí. Mas aí, ó. Rapidinho, cortei tudo isso aqui, ó. Por causa disso que eu falei que o motor serra ajuda bastante, ó. Esse motorzinho que eu falei é o 180. Não dá trabalho, mas é ó, pra você ver. Tem um colega meu que tem um motor. Eu acho que ele falou que ia vender até. É uma marca aí, mas dava um trabalho, viu? Pra você ver. Pra funcionar, pra cortar também não era bom. Mas eu vou te falar, esse motor aí, esse é da Steel. Mas é ótimo, viu? Faz um servição rapidinho, ó, pra você ver. Se fosse para cortar no machado qualquer coisa aqui, olha o tanto que ia demorar. Olha o tanto de lenha que tem, tá? E no motor serra rapidinho, rapidinho. Você quer fazer uma poda numa árvore, um negócio? Rapidinho, você já tora tudinho, ó. Tudo cortadinho do tamanho que quiser, ó. Chique. Pessoal, eu vou carpir isso aqui agora cedo. Tá um mato que nós somos sementeira. Mas eu quero ver se eu elimino esse mato aí. Vou deixar limpinho, que hoje está de sol, o dia está limpo. Tá nuvinha, mas pouco no céu. Aí eu quero ver se eu limpo isso aqui e deixo tudo limpinho. Aí, pessoal, acabei de carpir, ó. Ficou limpo. Daqui a pouco o sol vai esquentar mais, que é hoje. É o terceiro, tá com 3 dias que não chove, mas teve 2 dias que tava encumbrado. Só não choveu. De sol mesmo que amanheceu foi hoje. Ó, o chão tá bem úmido, mas ó, carpir, já morreu tudo. Ó, pessoal, pé de caxia aqui, ó. Aqui também tem outro, ó. Outro pé de caxia ali, ó. Eu gosto de caxi, tem umas pessoas que não gostam. Mas eu gosto de caxi, abóbora, ó, mas tá bonito, olha como é que vocês veem como tá. Uma vez eu tinha um pé de caxi aqui, ó, mas deu bastante caxi. Ó, ficou tudo limpinho, ó. Bonitinho. O milho já tá grande, ó, já tá bem desenvolvido. Agora com essa limpa aqui, ó, com mais uma semana, ele desenvolve rápido por causa esses anos de sol, né? Calor, aí pra vocês verem. Ó, tá bem bonitinho. Olha que esse pé tem uns pés aqui, tá maior, viçoso mesmo, pra vocês verem. Aí, ó. Bem bonito. Limpinho. Agora
é esperar. Eu acho que agora o mato nem vai chegar muito, pegar muito, por causa que tá limpo, né, agora.